Então, boa noite aí a todos. Vamos lá, então. Na hora passada a gente encerrou o assunto dos sistemas trifásicos, né? A introdução sobre como são os fasores, né? Os diagramas fasoriais. Agora vamos entrar aqui de forma específica no nas cargas trifásicas em topologia estrela. Agora aqui, vamos ver como é que a gente faz a análise dos circuitos em topologia estrela. E lembrando que como a nossa avaliação provavelmente vai ser na quarta da semana que vem, então aqui não vai dar tempo de a gente ver os exercícios, tá? Então os exercícios a gente vai ver na sexta-feira, tá? Então na sexta-feira a gente vai ver os exercícios que dizem respeito à avaliação da semana que vem, Mas tá? isso também é instalação de cor. Vocês falam que vocês querem puxar também polifásicos. É instalações para o dia 4 e polifásico para o próximo, do dia 18. A polifásico você não quer no dia 4. Polifácil. Atrasar uma e atrasar outra. Ah, entendi. Ah, tá. Ok. É, porque aí não ficam as duas no mesmo dia, né? Entendi a ideia. Vamos lá então. Deixa eu só ver aqui. Vamos lá. Que a análise fasorial apresenta de maneira explícita a relação angular entre as grandezas polifásicas. Por isso a análise fasorial ela é bem interessante, porque você enxerga melhor. Lembra que a gente falou lá no começo do curso sobre aquelas mandalas, lembra? Porque a nossa percepção visual dos esquemas multifásicos é muito mais fácil assim, quando você tem uma figura chapada, onde você vê cada uma das fases, entendeu? Tá? A percepção é melhor, essa é a ideia. Veja bem que os diagramas fasoriais não precisavam existir. Você poderia simplesmente colocar os números complexos. Mas a ideia do diagrama fasorial é que você veja onde está cada uma das fases. Essa é a ideia, ok? Vamos ver aqui. Deixa eu ver se eu consigo virar aqui. Peraí. Nossa, está caindo aqui o notebook aqui. Vamos lá. O número complexo pode ser expresso na forma polar, retangular, na forma de Euler. Porém, essas três, a mais indicada é a forma polar, porque a comparação angular das fases é imediata. Já falei, está repetindo aqui, tá? Já falamos, a gente só vai usar números retangulares para expressar impedâncias, tá? Mas o resto, tensão, corrente e potência, é só na forma polar. Vamos ver aqui. Aqui está, está corrigindo aqui, é equilibrado. Mas vamos ver aqui. Deixa eu tirar aqui, vamos colocar aqui. Então aqui pronto, está equilibrado. Então aqui ó, passo de rotação por fase, aqui ó, é monofásico, bifásico, trifásico, parará, parará, parará. Isso aqui também acho que já ficou claro, acho que ninguém mais tem dúvida com relação a isso daqui, né? Podemos seguir aqui. Vamos lá. Agora aqui, deixa eu tirar aqui o Ctrl V aqui. Operador de rotação de fase, operador alfa. Aqui ó. O uso do vetor alfa implica que o sistema é equilibrado. Então você só pode usar o alfa para sistemas equilibrados. Então o que é esse operador alfa? O operador alfa é o elemento que vai gerar para nós as fases, a sequência de fases. É o alfa. Então, aqui, ó, travou aqui. Peraí. O que aconteceu aqui? O que apareceu ali? Deixa eu ver aqui, peraí. Ctrl C, só para tirar aquilo lá, pronto. Então, elevado a j teta, aqui, ó, ele é o quê? Cosseno de teta mais j seno teta. Então, isso daqui é a forma retangular. E o elevado a j teta é 1 no ângulo de teta, que é a forma polar. Então, essa forma aqui, ó, de elevado a j teta, a gente não vai usar. Então, o alfa aqui, ó, ele é definido como sendo aqui, ó, 1 no ângulo aqui, ó, do passo, na forma polar. O alfa também é definido aqui, ó, por e elevado a j vezes passo, na forma de Euler. Lembrando que esse e elevado a j passo aqui só pode ser o passo só pode ser em radianos, tá? Na forma retangular, perdão, na forma polar pode ser em graus, mas na forma de Euler só pode ser ângulo na forma de radianos. E na forma retangular aqui, ó, alfa é cosseno de passo mais j vezes seno de passo. Então, o alfa aqui é o nosso versor fasorial, entendeu? Então, o modo dele é 1, ele vai definir o ângulo entre as fases.
Aqui, ó. Então, o alfa, ele depende do sistema, se é bifásico, trifásico, assim por diante. Então, aqui, ó, no monofásico, não precisava ter, não faz sentido, tá? Mas eu coloquei só para fazer a correlação aqui, ó. Então, no geral, o alfa é 1 no ângulo de 360 sobre N, onde N é o número de fases. Então, se for bifásico, é 1 no ângulo de 80 graus. Se for trifásico, é 1 no ângulo de 120 graus. E assim por diante. Então você pode definir o alfa para cada qualquer sistema polifásico. O alfa, então, está aqui. Então aqui, alfa é N. Ah, sim, porque você tem aqui as potências de alfa, né? Então o alfa natural é isso daqui, ó, 1 no ângulo de passo. Agora, o alfa elevado a N é 1 no ângulo de N vezes passo. Então a potência fasorial de um número complexo, na forma polar, você multiplica por N o ângulo. Tá? Isso que vocês viram lá em segundos elétricos 1. Então, o alfa elevado a zero, a potência zero é 1 no ângulo de zero vezes espaço. Então, o alfa elevado a zero é 1 no ângulo de zero grau. E faz sentido, né? Porque todo número elevado a zero dá 1, né? 1 no ângulo de zero grau, né? Okay? Então, faz sentido mesmo aqui, ó. Okay? 1 real, né? Número real. Deixa eu só ver aqui se eu iniciei aqui a gravação. Ok, iniciei aqui. Agora que o alfa elevado a menos 1 é 1 no ângulo de menos 1 vezes espaço. Então, alfa elevado a menos 1 é 1 no ângulo de menos espaço. Então, aqui, ó, no meu sistema trifásico, aqui, ó, que é o mais importante para nós, aqui, ó, o meu alfa, que é o alfa elevado a 1, aqui, ó, é 1 no ângulo de 120 graus. O alfa ao quadrado é 1 no ângulo de 240 graus. E assim por diante. Mas o mais importante para nós é o trifásico. Agora, travou aqui. Então, aqui, ó, se eu escolher aqui, ó, o meu alfa, meu ângulo A, aqui, ó, sendo de 0 grau, que é o mais comum, tá? Então, o mais comum é você dizer que o ângulo da tensão A é de 0 grau. É o mais comum, porque tudo fica mais fácil. Então, a tensão que vem da concessionária, a tensão trifásica, a concessionária vai mandar a fase A com o ângulo de zero grau. Então, todo o cálculo fica mais fácil. Tá? Mas não necessariamente é assim, tá? Então, aqui, ó, a fase A, aqui, ó, então, o alfa é elevado a menos zero. Aqui, ó, estou pondo negativo aqui, ó, porque a gente vai usar o negativo sempre aqui, ó. Então, aqui, ó, é 1 natural, número real. Aqui, ó, 1 no ângulo de menos 120 graus, e aqui é 1 no ângulo de menos 240 graus. Por que que a gente vai usar a potência negativa aqui? Porque as fases estão atrasadas. Então, a fase A a referência. A fase B está atrasada em 120 graus. Então, lá em circuitos 1, vocês viram que um atrasamento é dado com um ângulo negativo. Entendeu? Por isso que aqui a gente vai usar os ângulos negativos também. Aqui, ó, trifásico, aqui, ó, então aqui a fase A. Eu tenho alfa zero, fase B, alfa menos 1, alfa e fase C, alfa elevado a menos 2. Vamos, só tem uma coisa aqui que. Ok. Vamos lá. Travadinha básica. Então aqui, ó, a fase A, 1 no ângulo de 0 grau, isso aqui são os fasores, perdão, são os versores, né, que o módulo é 1. É 0 menos 120 e menos 240. Agora, ó, esse menos 240 eu posso mudar para mais 120 aqui, ó. Então a fase C, que está atrasada em 240 graus, como ele é cíclico, você pode dizer que estaria adiantada em 120 graus, porque ele é cíclico, né? Ele não acumula giros. Vamos ver aqui. Então aqui é o alfa aqui, ó. Então aqui é no trifásico, que é o que importa aqui, ó. Mas isso só se a fase anterior é. Pode voltar um pouco, Travou. Pronto. isso só se a fase anterior também tiver. Ali, ó, a fase C, 120, né? Menos 120. Não, embaixo, no de baixo. Aqui. Então, a fase B está atrasada em 120 graus. A fase C está adiantada em 120 graus.
Alguma dúvida aqui? Porque a fase C está atrasada em 250 graus. E como ele não é acumulativo de voltas, entendeu? Ele é harmônico, né? Então, um atrasamento de 240 graus equivale a um adiantamento de 120 graus. Entendeu? Tudo bem? Vamos lá. Travou aqui. Caramba. Travou aqui. Então, olha só. No trifásico, que eu vou usar A elevado a zero, alfa elevado a zero, que é 1, zero grau aqui. Agora, aqui, ó, aqui, ó, a fase B é A, é alfa elevado ao quadrado. Por que é alfa elevado ao quadrado? Por que está atrasando isso aqui? Porcaria que está atrasando aqui. Atrasando, tá travando aqui. Ai, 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 que coisa que estava aqui, gente. Olha só, o alfa aqui eu defini como sendo o adiantamento aqui, cadê aqui o que está aqui ao quadrado aqui? Deixa eu ver. Aqui é. Isso daqui é. Ah, sim, porque o alfa ele é definido com ângulo positivo aqui, ó, vamos ver aqui, ó. Aqui, ó. Meu, por que tá tão lenta essa porcaria aqui? Que coisa ruim, que raiva que dá isso aqui, meu. Então, olha aqui, ó. O alfa aqui, ó, ele é definido com ângulo positivo aqui, ó. Tá? Definindo o alfa com ângulo positivo. But, se eu quero ele com ângulo negativo, aí, ó, eu faço isso aqui, ó. O alfa ao quadrado aqui, ó. Porque esse alfa ao quadrado aqui, ó, é mais 240, que equivale a menos 120. Que é o que está aqui. Aqui, ó. Cadê aqui? Eu não tô achando porque tá travando aqui também. Eu não tô conseguindo mover os slides aqui. Mas então, vai aqui na explicação oral mesmo aqui, ó. Então, o alfa é protrifásico é 1 no ângulo de 120 graus, tá? Então, aqui, ó, eu tenho aqui, ó, 1 no ângulo de 120 graus. Por quê? Porque a fase C está adiantada em 120 graus em relação à fase A. Entendeu? É mais 120 graus. Tá? Porque o alfa é isso. O alfa é 1 no ângulo de mais 120 graus. Entendeu? E que é a fase C. A fase C está adiantada em 120 graus em relação à fase A. Mas a fase B de bola está atrasada em 120 graus em relação à fase A, tá? E por que eu coloquei aqui ao quadrado aqui, ó? Porque ao quadrado aqui, ó, é 1 no ângulo de 120 graus e 120 graus vezes 2. 120 graus vezes 2, 250 graus. Então, um atrasamento de 250 graus equivale, perdão, falei errado. Um adiantamento de 250 graus equivale a um atrasamento de 120 graus, ok? Por isso que tem que ter essa habilidade aí. Para entender, o slide aqui não ficou muito claro. Pronto. Então, tá aqui, mas a gente não vai usar aqui, ó, essa forma aqui não, tá? Isso aqui tá certo? Tá certo, mas não é o usual. A gente não vai usar isso daqui, tá? Deixa eu só ver uma coisa aqui, peraí. Exatamente, é. Poderia usar isso daqui, ó, alfa 0, alfa menos 1, alfa menos 2? Poderia. Não estaria errado. Não estaria errado. Mas só para padronização a gente vai usar essa representação aqui, ó. Alfa a zero, alfa a segunda e alfa a primeira aqui, tá? A gente vai usar essa daqui. Porque não fui eu que escolhi, tá? Os livros usam isso. Se você for procurar na internet material sobre esse assunto, você vai ver que ele vai usar exatamente essa representação aqui. Fase A é dada pelo alfa zero. Fase B é dada pelo alfa ao quadrado. E fase C dada pelo alfa a primeira. Ok? Vamos lá. Então aqui está. Então monofásico, tranquilo. Bifásico é isso daqui, ó. Trifásico, então isso aqui a gente já falou. Tá aqui, ó. Esses slides eles são extremamente redundantes. É repetitivo. Tá? Porque nessa repetição a ideia vai sendo fixada. Entendeu? Então, você vai ver que é muito slide, mas é pouca informação. Entendeu? Porque é repetição.
Vamos lá. Então, ó, esse daqui, ó, é o nosso vetor de rotação de face. Então, esse vetor é isso daqui, ó, é o que está aqui, ó, entre parênteses aqui, ó, tá? Isso daqui, ó, é um vetor aqui, ó. Então, é um vetor de dimensões de uma coluna e três linhas, entendeu? Então, é uma álgebra de matrizes mesmo que a gente vai usar aqui. Vamos lá. Então, aqui está pro quadrifásico, pentafásico, hexafásico. Tá? Isso aqui a gente não vai usar, tá? A gente não vai usar, mas coloquei aqui só para ilustrar. Para que é para pegar a ideia aí. Vamos lá. Vamos ver só o trifásico. Aqui, ó, sequência inversa de fase. Sequência inversa de fase cai muito em concurso público, tá? Porque a sequência de fase inversa é usada para inverter o sentido de rotação do motor trifásico, tá? Mas como eu sei que aqui ia ficar muita overdose, tá? Então a gente não vai usar no curso aqui, tá? Esse aqui é o único slide em que eu menciono a sequência inversa de fase, tá? Porque aqui dá uma confusão, porque ó, aqui ó, fica ó, 0 mais 120 mais 240 aqui, né? Mas, então a gente não vai ver isso daqui, vai ver isso daqui, então não olha, porque isso realmente bagunça, tá? Eu lembro que uma vez eu estava no curso de espanhol, eu fiz acho que 2 semestres do curso de espanhol, e eu lembro que tinha vários idiomas que eram ensinados lá. Eu lembro que tinha uma aluna lá, que ela errava algumas coisas lá, a professora perguntou assim para ela: você está fazendo o curso de italiano aqui? Ela falou: sim, estou fazendo, porque era na Unicamp, era de graça, né? Então ela estava fazendo italiano ao mesmo tempo. E ela falou o seguinte: você já sabe falar italiano ou você está aprendendo agora? Ela falou: estou aprendendo agora, as duas matérias juntas. A professora falou: para com isso, para. Escolha, ou você aprende italiano ou você aprende espanhol. Agora, os dois ao mesmo tempo não dá. Primeiro você tem que ficar muito bom, muito boa, em um desses idiomas para depois aprender o outro. Agora, querer aprender os dois do zero ao mesmo tempo, não dá. Você vai misturar as coisas. A professora for para escolher e não fazer ao mesmo tempo, porque confunde. Então também, tá? A sequência inversa de fase, eu não recomendo aprender junto. Porque se você quiser aprender junto, vai dar uma doideira no cérebro, aí você não vai aprender nada. Entendeu? Então, essa é a recomendação. É como, por exemplo, eu queria aprender flauta, tocar flauta doce e clarineta, por exemplo. Porque a digitação é diferente. Se você vai querer aprender os dois ao mesmo tempo, você vai misturar a posição dos dedos de um para o outro, porque muda, entendeu? É parecido, mas muda. Então, primeiro você aprende um, depois você aprende o outro, mas não ao mesmo tempo, senão você não vai ficar bom em nenhum dos dois, tá? Então é por isso que a gente não vai abordar aqui a sequência inversa de fase, tá? Mas eu coloquei aqui só para prestar contas, né? Para dizer que pode aí. Mas vamos lá. Então aqui é o vetor rotação de fase, aqui, ó. Então, ó, esse é o que a gente vai usar, tá? Ó. Aqui, só que a gente vai colocar aqui como mais 120 aqui, né? Ó. Aqui eu coloquei como menos só para mostrar a sequência das fases aqui. A fase zero não precisava ter um número negativo, tá? Eu coloquei só para você perceber a sequência, tá? A progressão, tá? Mas na fase zero você não é obrigado a colocar aquela barrinha na frente ali, ok? Vamos lá. Porque não muda, né? É como você perguntar assim para uma criança, né? O que você. Ela quer tomar um suco, né? Você fala assim: o que você prefere? Um litrinho ou um litrão desse suco? Aí você fala: eu quero um litrão. Mas é a mesma coisa, não muda nada, né? Então também, mais zero e menos zero, também, né? O copo está meio cheio ou meio vazio, né? Não muda nada. Então, isso daqui, ó, é regra da aritmética, tá? Ó, a soma tem que dar zero sempre, tá? A soma tem que dar zero. Sempre, sempre, sempre. Vamos lá, vamos ver aqui. Aí, aqui, ó, para os outros sistemas que a gente não vai usar. Não vai usar. Vamos lá. Ah, agora aqui, ó, o trifásico aqui, ó. Então, aqui eu tenho o alfa elevado a zero, alfa ao quadrado e alfa 1. Então, isso é o que a gente vai usar aqui, ó. Aí vem aquela pergunta: professor, mas por que que deu essa inversão? 0, 2, 1. É porque o alfa foi definido para ângulo positivo, mais 120 graus. Mas as nossas fases são atrasadas, entendeu? É um atrasamento. Então dá esse problema, porque no atrasamento o ângulo é negativo. Entendeu? Então a fase B, que é menos 120 graus, equivale a um adiantamento de 250 graus. Entendeu? Por isso que ficou aqui ao quadrado. Entendeu?
É, por isso que tem. Infelizmente, pessoal, é assim, tá? É, se eu pudesse escolher, eu definiria o alfa com o ângulo negativo. Aí ficaria tudo muito mais fácil, tá? Mas eu não posso ensinar aqui com um outro padrão diferente do que tem nos livros, entendeu? Eu tenho que seguir aquilo que você vai achar na internet por aí, ou nos livros, tá? E infelizmente é assim, tá? Desculpa, mas não é escolha minha, tá? Vamos lá. Vamos ver aqui. E olha só, e é importantíssimo você entender bem isso daqui, tá? Ó, o resto, deixa pra lá, tá? Mas o trifásico, decora isso daqui, tá? Então aqui você não precisa olhar para o monofásico, para o bifásico, para o quadrifásico, nada disso. Olha para o trifásico e decora isso daí. Porque daqui a pouco a gente vai falar de potências, aí vai ficar mais complicado ainda, tá? Então já começa a decorar isso aqui. Para tensão e para corrente é assim. Vamos lá, vamos ver aqui. Ok, vamos lá. Então aqui está o monofásico, então aqui, aí está o versor alfa zero. Aí o bifásico tem aqui o alfa primeira. Aqui está o trifásico. Então aqui tem o alfa ao quadrado, perdão, o alfa elevado a zero, que é o vermelho, o alfa ao quadrado, que é o azul, e o alfa a primeira, que é o verde ali. E tem aqui o sentido do ômega ali, ó. Então os fasores giram no sentido anti-horário. Então, por isso que o azul está atrasado em 120 graus e o verde está adiantado em 120 graus. Beleza, pessoal? Estou indo muito rápido, está dando para pegar a ideia aí? Bom, a matéria é difícil, mas pelo menos está colorido aqui, né? No livro seria em preto e branco, né? Vamos lá. Aí, quadrifásico, só para ilustrar. Pentafásico. O pentafásico a gente vai olhar ele bem de leve lá no final do curso. O hexafásico e assim por diante. Agora aqui o operador de rotação de fase. Pro trifásico aqui, ó, então. Aqui, ó, o alfa aqui, ó, é 1 no ângulo de 120 graus. Então a parte real aqui do alfa é o cosseno de 120 graus. E a parte imaginária dele aqui é J seno de 120 graus. Então, o que importa para nós aqui é que a parte real do trifásico aqui, ó, é meio, e a parte imaginária é 0,866 aqui, ó. Ok? Que é o que está aqui, né, ó. Aqui, ó, a parte real aqui, ó, é meio. Olha aqui, ó, essa projeção aqui está bem na metade do raio aqui, ó. Essa projeção aqui está bem na metade do raio, meio. E essa altura aqui é 0,866, né? Como tá lá. Aqui. Ok. Então aqui, ó, forma de Euler que a gente não vai usar. Tá aqui só para ilustrar. Você está vendo quantos slides tem só para ilustrar? Então você não pode se assustar na hora de estudar, tá? Com essa coisa com essa de informação, porque é bem pouco mesmo que a gente vai usar aqui. Mas o pouco que a gente vai usar é difícil, então tem que saber usar bem a sua calculadora. Mas essa conta aqui, ó, do número de Euler, aqui, a gente não vai usar não, tá? Mas vamos ver aqui. Tá aqui, ok, vamos lá. Então aqui o trifásico, aqui ó, o passo. Aqui ó, é 2π sobre a raiz de 3, que são 120 graus. Então esse é o número que você tem que pôr lá na forma de Euler. E o alfa, então, aqui ó, é elevado a j vezes 2π sobre a raiz de 3. Então, se precisar colocar o alfa na forma de Euler, é assim, tá? Não vamos usar, mas se precisar, é assim que coloca. Vamos ver aqui, travou. Agora, aqui ó, o alfa ao quadrado. O alfa ao quadrado é a fase B de bola. Lembra? É um atrasamento de 120 graus. Então, o atrasamento de 120 graus é o cosseno, é um adiantamento de 240 graus, né, que é o que eu coloquei aqui, ó. Tá aqui, ó. Então, aqui a parte real é menos meio, a parte imaginária é menos J 0,866. Vamos ver aqui. Então, tá aqui, ó, a forma de Euler, essa daqui, ó. E elevado a J vezes 4π sobre raiz de 3. Vamos lá.
Então tá aqui, acho que dá para enxergar, esse azul ficou meio escuro aqui. Então aqui ó, as três fases aqui. Aqui ó, também as três fases. Aqui ó, é uma progressão aqui, né? 0, 4, 2π. Ah, não vai usar isso aqui não, tá pessoal? Não vai usar. Tá aqui também, não vai usar, não vai usar. Isso daqui, ó, essa conclusão aqui até que é interessante, tá? Porque isso daqui pode ajudar você para fazer uma análise na forma quadrada, por exemplo, né? Esse finalzinho aqui pode ser interessante, tá? Esse curso aqui, pessoal, ele é voltado para quem gosta de matemática, tá? Porque o que eu faço aqui é uma análise canônica. Eu vou lá no fundo ali mesmo, tá? São coisas que os professores costumam evitar para não assustar os alunos. Então, qualquer material que você vai olhar na internet, aí nos livros sobre polifásicos, vocês vão ver que eles fogem disso, eles não mostram isso daqui. Mas então, o que eu estou mostrando aqui é a gênese da coisa, é a origem, tá? O ponto de partida, de onde tudo surgiu aqui. Perdão, o quê? Aqui, né? É que cortou para você, né? Tá aqui, é zero, ok? Acho que depois eu vou ter que mudar essa cor, aí ficou ruim de enxergar, né? Vamos lá. Vamos ver aqui. O que que é isso daqui? Então, aqui, ó, o número real, aqui, o número retangular aqui, né? O alfa é 1 mais j0. O alfa quadrado é menos meio menos j raiz de t sobre 2. E o alfa primeiro é menos meio mais j vezes raiz de t sobre 2. Que é o que está aqui, ó. É o que está aqui, ó. Alfa zero aqui, ó, é 1 mais j vezes zero. O B, o azul aqui, ó, é menos meio mais menos j vezes de raiz de 3. E o verde aqui, ó, é menos 1 mais j de raiz de 3 ali, né? Que é o que está aqui, ó. Que é o que está aqui. Aqui, ó. Raiz de sub 2 aqui, né? Ok? Esse raiz de t sub 2 aqui é a forma do seno cosseno ali. Aqui, ó, esse 0,866 aqui, ó. Isso aqui é raiz de t sub 2. Então você tem que ter uma certa habilidade aí com trigonometria, tá, pessoal? Tem que ter aí essa base sólida aí, tá? Então tem que dar uma revisada lá em trigonometria. Tá aqui, ok. Aqui, então, ó, tá aqui, ó, o vetor. Só que, pessoal, a gente não vai usar na forma retangular, como tá aqui, tá? É muito pior desse jeito aqui, tá? A gente vai usar só na forma polar, tá? Mas eu coloquei aqui só para ficar colocado aqui. Então, isso aqui a gente não vai usar, tá? Ó, isso aqui, ó. Mas eu coloquei só para você ver que, ó, então, o nosso vetor gerador de fase, ele é um vetor real e um vetor imaginário. São dois vetores. Então, ele é um número complexo tridimensional. Você percebeu isso? Porque, olha só, isso daqui, ó. Isso daqui, ó, é um número complexo. Que tá aqui, ó. É unidimensional. Agora, isso daqui, ó, é um número complexo tridimensional. Não sei se falaram para você isso daí, mas você pode ter. Então, uma matriz é um número multidimensional. Então, também aqui, é um número complexo tridimensional, porque eu tenho como real uma matriz de três células e como, na parte complexa, uma matriz também de três células, formando os dois eixos cartesianos. Vamos lá. Então, aqui, ó, tensão monofásica, VAN, bifásico. Bom, esse aqui é o que importa, aqui, ó, VAN, VBN e VCN. Aqui. Então, como é o V aninho, V beninho e V seninho, então é o gerador, tá? Porque se fosse o receptor, seria a letra maiúscula. Vamos lá. Então, estamos aqui, seguindo aqui. Tá aqui, ok. Ah, então, agora aqui, sequência inversa que nós não vamos usar, tá? Não vamos usar, então vou passar rápido aqui para não confundir. Sequência inversa aqui. Pronto. Agora, essa regra do polígono. Se o sistema polifásico é equilibrado, então a ligação dos fasores de tensão forma um polígono regular. E é uma figura fechada.
que é um triângulo, quadrado, pentágono, hexágono, etc. Em uma ligação, peraí, Ctrl Z aqui. Em uma ligação sem neutro, se o sistema é desequilibrado, então essa ligação forma uma figura aberta. Então, a gente não vai desenhar aqui, tá? Mas se o sistema é desequilibrado, sem neutro, aí o que vai acontecer é que a figura ela é aberta. O que quer dizer essa figura aberta? Se a figura é fechada, a soma de todos os vetores. Aqui é mecanismo de mecânica lá. Se o polígono formado pelas forças forma uma figura fechada, então a soma deles dá zero, a resultante é zero. Se a soma dos vetores da força, por exemplo, no ponto material, dá uma figura aberta, se a junção deles dá uma figura aberta, é porque tem uma resultante. Essa resultante é o que falta para fechar. Entendeu? É o que vai acontecer aqui. Então, num sistema desequilibrado, sem neutro, você vai ter uma resultante. E onde fica essa resultante? É a tensão do nêutron na carga. Então, no nêutron da carga, V e não, você vai ter uma senoide lá, vai ter um fasor resultante. Esse fasor resultante é o que faltaria para você fechar o polígono. Entendeu? É o que quer dizer essa regra do polígono aqui. Vamos ver aqui. Inclusive, eu queria muito um aluno que soubesse programar para a internet, essas linguagens de web, né? Para fazer isso daqui, sabe? Que ele desenhasse na tela, entendeu? Então a pessoa entra lá com os fasores e ele desenha o diagrama fasorial, desenha o polígono, tudo isso daqui. Então, assim, eu estou com muitas ideias aqui, sabe? De iniciação científica ou de TCC, mas falta gente a fim de trabalhar, né? Falta pessoas querendo trabalhar aí. Os cérebros aqui são a coisa mais importante aqui para nós aqui. Vamos ver aqui. Só que, pessoal, essa regra do polígono, ela não vale para sistema bifásico, tá? Porque você não pode formar um polígono de dois lados, né? Entendeu? Então, para bifásico e monofásico, a regra do polígono não vale, tá? É só para trifásico para cima. Ok. Vamos lá. Ah, e o neutro? Se você não tem o neutro, aí a tensão do neutrão é o que falta para fechar. Então o neutrão vai ter uma resultante. Agora, se você tem o fio neutro, estrela-estrela, então a tensão do neutrão é zero. Então aqui, ó, o neutro aqui, ele vai forçar o fechamento do polígono. Vamos ver. Seria muito bacana se a gente fizesse aqui um aplicativo, tá? No site mesmo, porque aí o aluno enxerga isso que acontece, sabe? Mas eu não tenho tempo de fazer isso, né? Entendeu? Queria muito que um aluno fizesse isso daí, mas vamos ver se aparece alguém. Vamos ver. Então tá aqui, ó, a regra do polígono aplicada para o trifásico. Então aqui, ó, tem aqui, ó, o VA' aqui, ó, da fonte, aqui, né? VAN, VBN e o VCN. Então, VAN 0 grau, VBN menos 120 graus e o VCN mais 120 graus. Isso aqui, ó. Então, usando a lei das tensões de Kirchhoff, então aqui, ó, VAN é igual a menos VBN menos VCN. Tá aqui, ó. Então, ó, VAN mais VBN mais VCN é igual a 0 volts. Então, aqui, ó, VAN aqui é menos esse menos aquele lá. Isso aqui vai ser útil pra caramba quando a gente for calcular as tensões de linha. Para calcular as tensões de linha, a gente vai precisar dessa fórmula aí. Vamos lá. Agora aqui, ó, se o sistema é desequilibrado. Agora aqui, ó, você tem um fio neutro aqui, ó. Então o fio neutro, ele vai garantir. Aqui é estrela-estrela, tá, pessoal? Tudo estrela aqui, tá? A gente não viu o triângulo ainda, tá? Então ele vai garantir o fechamento do polígono aqui, ó. Via N, VBN e VCN. Tá? Porque a soma aqui eu tenho que dar zero aqui, ó. Vamos lá. O que é isso daqui? Ah, aqui agora é o VA não, VB não e VC não. É no, na carga. Olha aqui, ó. É a mesma ideia, tá? Ó. Olha lá, ó. É a mesma ideia, tá? O que acontece na fonte acontece na carga. Tá aqui também. Na carga. O que muda na carga é que as correntes são invertidas, tá? Na carga as correntes são invertidas, é o que muda. Mas para tensão é a mesma coisa. Aqui, ó, tensões de fase
Trufi desequilibradas. Peraí. Sem fio neutro. Pessoal, com base no que está na tela, como é que eu posso afirmar que não tem fio neutro? Por que que eu posso afirmar que não tem fio neutro? Estava errado ali. Isso, exatamente. Mas mais precisamente que isso daqui, ó. Porque se houvesse fio neutro, tem que ser igual. Se tem fio neutro, é curto-circuito. Então o V não tem que ser igual ao V ninho. Se tem fio neutro. Então se eu estou dizendo que o V não é diferente do V ninho, então não tem fio neutro, não pode ter fio neutro, tá? Por isso que estava errado aqui, tá? Então e por consequência disso daqui, ó, então ele não fechou o polígono aqui, ó. Tá? Então, o que falta aqui, ó, é a tensão do nêutron que a gente vai ver daqui a pouco, ó. Vamos ver aqui, ó. Então, aqui, ó, é diferente, tá, ó. Different, ok? Vamos ver aqui, ó. Ah, então aqui, ó, aqui também estava errado. Meu Deus do céu, que cabeça! Incrível, né? E nenhum aluno dos semestres anteriores me falou desse erro aqui, né? Será que eles leram o slide? É a pergunta que eu faço, né? Vamos lá. Então aqui, ó, agora aqui, ó, na lei da extensão de Kirchhoff, ó, eu tenho que somar aqui, ó, o V e não aqui, ó. O V e não aqui, ó. Então eu tenho uma quarta componente aqui, ó. Aqui, ó. Entrou aqui, ó, uma quarta componente. Ok? Agora sim, agora vai fechar. Tá? Porque a lei das tensões de Kirchhoff, ela tem que funcionar. Lembra que eu falei na aula passada do supernó? Vocês lembram disso? Então a carga a gente considera como sendo um supernó. Então a somatória das correntes tem que dar zero. E como o supernó ele é uma equipotencial, então a soma das tensões ali internas tem que dar zero também. Então tem que fechar o polígono aqui, tá, ó, tá? Então se as fases não fecham o polígono, então a tensão de neutro ela fecha o polígono. Ok? Vamos lá. Agora aqui, ó, quadrifásico Zeche. Zeche com Z aí no começo ali, ó, tá? Deixa para lá. Isso daqui, ó, tá nos slides, tá? Só para o aluno de repente pegar um link, sabe? Entendeu? Entender o que está acontecendo, mas eu não vou cobrar isso aqui não, tá, pessoal? Esses hexafásicos aqui, tá? Vamos lá. O pentafásico sim, tá? Mas o pentafásico é lá no final, tá? Não é para agora, tá? Vamos ver aqui, ó. Sistemas polifásicos aqui, ó, podem ter o seu modelamento matemático apresentado por meio de matrizes e vetores a fim de facilitar o entendimento. Sendo assim, aquilo que seria uma coletânea de expressões matemáticas torna-se uma única expressão. Isso aqui é bacana porque ao invés de ter três expressões para cada fase, não, é uma expressão só. Então você trabalha tudo com uma única fórmula. Então, por incrível que pareça, essa ideia que facilita bastante, especialmente quando é equilibrado. Porque você faz uma única conta, um cálculo só para todas as fases. Olha que maravilha! É a reutilização das coisas aí. Então tá aqui, ó, ficou até bonito aí, né? Ó, a progressão aí, tá? Ok. Vamos lá. Isso aqui é para fonte, né? Fonte estrela. Pessoal, como é que eu sei que é fonte estrela aqui? Como é que eu sei? É só olhar realmente, mas o que que você olhou aí? É simples, pessoal. Se a tensão, o nome dela termina com N, é porque é estrela, porque tem o neutrinho no meio lá, entendeu? Porque se não for estrela, aí não vai ter neutro, aí não tem N. Aí é VAB, VBC, VCA, entendeu? Assim por diante. Então, se o nome termina com N, Eninho ou Enão, então é estrela. Ok? Vamos lá. Vamos ver aqui. O que está acontecendo aqui? Agora aqui já é a carga, tá? E aqui eu estou supondo que o V'' é igual a V'. Então, V'''', aqui a tensão no condutor de neutro, é de 0 volts. Então, V'' é a tensão
no centro da estrela da fonte. O V não é a tensão no centro da estrela da carga. E o V não é não é a tensão no fio neutro, entendeu? Nas extremidades do fio neutro. Vamos lá, vamos ver aqui. Agora os Z, as impedâncias aqui, tá? Lembre-se que eu só tenho Z para a carga, tá? Eu não tenho Z para a fonte. Então não existe o Z, ZAI', ZBI', não existe, tá? É só ZAI não, ZBI não, ZCE não. Tá? Nós não definimos aqui, tá, a tensão da fonte, porque a nossa fonte é uma fonte ideal. Lembra que vocês viram lá a fonte real, que tem uma perda interna, lembra que vocês viram isso lá atrás? Aqui não, tá? Aqui a nossa fonte ela é sempre ideal, ok? Vamos lá. Ah, então aqui, ó, trifásico aqui, então, ó, o VAI', VB', VC' aqui, ó, ele é, ó, o VAI' aqui, ó, vezes nosso vetor gerador de fase. Por que que é o VAI', pessoal? Aqui, ó, por que ele é o VAI'? Aqui, ó, por que que é a letra A aqui, ó? Alguém lembra por quê? Primeira explicação, a fase A é a referência de fase, lembra disso? Tá, lembre-se, para todo sistema polifásico, a fase A é a referência de fase. Todas as outras fases são dadas em relação à fase A, ok? Além disso, pessoal, olha aqui, ó, ó, isso aqui, ó, é um, ó, número real aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Então isso aqui é um real. Então, ó, o VAI' vezes 1 dá quanto, pessoal? Quanto que dá o VAI' vezes 1? VAI', que é o que está aqui, ó. Aqui, ó. Joia? Tá? Você tem que entender isso daqui, tá? Porque depois a gente vai começar a mudar isso aqui, tá? Então, se você não entender agora aqui, tá? Depois vai complicar lá. Ok, pessoal? Então, você tem que entender que esse alfa zero aqui, ó, é 1 aqui, ó. Tá? É 1. Vamos lá. Vamos ver aqui. Vamos lá. Você tem que entender, pessoal, que aqui você tem que ter uma capacidade de abstração muito grande, sabe? Muito grande mesmo. Porque começa fácil, entendeu? E vai se expandindo. Uma vez, por exemplo, eu vi uma palestra sobre a filosofia de quem que era? Acho que era de Aristóteles, ou era Tomás de Aquino, não me lembro agora, sabe? E aí o cara começa a falar ali, né? Começa bem fácil, sabe? Mostrando a estrutura do pensamento. Então, começa bem fácil ali. Aí vai avançando os slides. O cara vai aumentando a complexidade. Chega uma hora, sabe? Que já não está entendendo mais nada. De tão complexo que vai ficando o negócio, entendeu? Você vai aumentando a complexidade. Então, aqui também, tá? Então, a gente vai se abstraindo aqui. A gente vai colocando os conceitos e vai abstraindo. Vamos lá. Então aqui, ó, os três números polares aqui, ó, para fonte estrela trifásica. E aqui, ó, em termos do alfa zero. Ok. Tudo isso aqui é redundante, tá? É tudo a mesma coisa, pessoal. The same thing. Aqui, ó. É tudo a mesma coisa. Uma vez eu vi um texto que falava assim sobre os nomes chiques da culinária cult e o nome real popular, sabe? Então falava assim, bebida fermentada com cítrico, não sei o que e tal, aí o nome popular, cachaça, entendeu? Ah, tinha lá não sei o que, nome popular, torresmo, sabe? Então, eles ficam com aquele nome francês, sabe? Europeu e tal. E é comida popular, comum, sabe? Então, aqui também, é tudo a mesma coisa aqui, tá? Ó. É tudo formas diferentes de falar a mesma coisa, tá? Ó. Ok? Vamos lá. Condutores ideais. Isso aqui eu já falei, tá, pessoal? Os nossos condutores, eles são curto-circuito perfeito, tá? Então, a queda de tensão neles é zero, tá? Depois a gente vai ver um exemplo lá com perdas, tá? A gente vai ver um exercício com perdas lá na linha de transmissão, mas é só um, tá? No curso inteiro, a gente vai fazer só um exercício, tá? Onde você vê as perdas do condutor. Porque no resto é tudo zero, tá? Inclusive no neutro, tá? Tudo zero volts.
Então, aqui, ó, esse vetor das tensões da linha de transmissão é zero, tá? Ó. Lembrando, tá, pessoal, que nesse vetor não entra o neutro, tá? Porque, a rigor, o neutro, ele não faz parte da linha de transmissão, a rigor. Tá? Ok? Porque ele não é essencial. Você podia aterrar os dois lados e a Terra iria agir como neutro, por exemplo. Tá? Então, o neutro, a princípio, ele não é essencial. Então, ele não entra no vetor aqui. Ok? Vamos ver aqui. Vetor de correntes. Então, está aqui, ó, as correntes aqui no gerador e na carga. E também na linha de transmissão. São essas três entidades aqui. Ok? Viu? Só para ter uma ideia aqui, viu? O que vocês estão vendo agora lá na matéria do Sandro, lá? Rádio Enlace. O que vocês estão vendo agora? Rádio Enlace. Rádio Enlace, não é? Você respondeu isso, Rádio Enlace? Eu perguntei, o que vocês estão vendo na matéria do Sandro de Rádio Enlace? Rádio Enlace. Tá, mas um pouco mais de informação aí, né? Olha, eu vou falar para ele, hein, que vocês não souberam responder, hein? Mas cálculo de enlace mesmo, né? Adicionando propagação, calculando perda, atenuação, utilizando os modelos. Tá, mas o que é enlace? O que é enlace? Se diz que é um ponto ou outro, né? É o caminho formado pelo. Ok, um ponto ou outro aqui. O que é um ponto? O que é outro ponto? Ah, tá tendo som receptor. Ah, agora sim, agora estou gostando de ouvir, entendeu? Ah, tá. Beleza. Depois, isso aqui tá gravado, tá? Vou pedir pro Sandro escutar aqui. Eu falo para ele, ó, Sandro, manda aí, ó. Tá nesse ponto aqui, ó. Vai nesse ponto aqui para escutar o que eles falaram aí. Vamos ver que existe um intercâmbio aqui de informações aqui. Mas a matéria do Sandro, ela é expositiva ou vocês fazem as contas na lousa? É matemática? Não, mas tem continha então, ele ensina a fazer as contas e tal, né? Joia. E tem integral, derivada, ou é só o continha assim mesmo, tá? Ok, joia. Vamos ver aqui. Então vamos ver, vetores de correntes nas fases. Então aqui, ó, é o Ianinho, Ibeninho e Sininho aqui, ó. Então aqui, ó, é parecido aqui, ó. Com aquela forma que a gente viu aqui anteriormente. Deixa eu ver se eu consigo localizá-la. Aqui, ó, o vetor das tensões na carga, aqui. E aqui também é o vetor das correntes. Aqui é parecido. É bem parecido. O que muda, pessoal, é o seguinte. As tensões na carga seguem a mesma polaridade das tensões na fonte. Mas o sentido da corrente é invertido, né? Então, na fonte, as correntes brotam do neutrinho. As correntes. Agora, na carga, as correntes entram para o neutrão. Ok? A gente viu as figuras aí outro dia. Então, tá aqui, ó, as correntes na linha de transmissão. Aqui. Ah, pessoal, também uma coisa que você tem que ter em mente aqui, tá? Ó. Isso daqui, ó, são as correntes. Nas estrelas, tá? Então, as correntes nas estrelas a gente chama de correntes nas fases, estrela, corrente de fase, tá? Então, essas tensões aqui nas estrelas, aqui, ó, cadê aqui? Ué, cadê o slide? Aqui, ó. Então, aqui, ó, essas aqui são as tensões nas fases da carga, tá? Então, é estrela. Então, aqui são tensões de fase, tá? Tensão de fase estrela. Agora, aqui, ó. Aqui, ó. Tensões de fase na fonte. Tensão não. Correntes. Correntes de fase na fonte, correntes de fase na carga. E aqui, correntes na linha de transmissão. Ou correntes de linha, tá? Correntes de linha ou correntes na linha de transmissão, tá? Eu gosto de falar esse nome corrente na linha, ao invés de corrente de linha, porque depois vocês vão ver as malditas ligações triângulo, aí vai complicar tudo, porque você vai ter as correntes do triângulo.
Você tem as correntes da linha de transmissão e as correntes do triângulo. Aí vai confundir tudo, tá? Então, para não confundir, eu já falo aqui, corrente na linha de transmissão, tá? Ou corrente na linha. Tudo bem? Joia? Então, pessoal, assim, sem querer assustar, tá, pessoal? Mas é o seguinte, nós estamos aqui na parte fácil do curso, que é a ligação estrela-estrela, tá? Porque, realmente, confie em mim, tá? Quando entrarem os malditos triângulos, vocês vão entender por que eu estou falando que são malditos, tá? Porque vai ficar realmente horroroso, tá? A gente vai chegar em indefinições, por exemplo. O sistema fica indefinido. É horroroso, tá? Então, aqui é a parte gostosa, a parte bacaninha do curso, ok? Vamos lá. Então, tá aqui, ó, o nosso sistema aqui, com o neutro. Então, esse daqui, ó, é o circuito mais fácil que existe, tá? Ok? Porque ele tem o fio neutro aqui, ó, que simplifica tudo aqui. E você vê que, por causa da lei das correntes de Kirchhoff, você pode igualar aqui, né, ó. O Ianinho é igual ao Iaá, que é igual ao Ianão aqui, ó. São iguais, porque é o mesmo ramo, né, ó. Quando não tem, você está falando? Isso. Quando não tem. Na linha de transmissão, por exemplo. Então, olha só, aqui ó, o neutrinho está aterrado, tá? Porque isso aqui a gente vê lá em instalações elétricas, tá? Você aterra o neutro da concessionária, tá? Agora, o neutro da carga não está aterrado. Entendeu? Mas como está ligado com cabo, então esse fio de neutro aqui, o neutrão, age também como fio terra, entendeu? Então é o PEN que a gente viu lá, lembra? Proteção elétrica e neutro, ok? Mas qual foi a sua pergunta? Foi isso mesmo? Sobre isso mesmo. Então, aqui o neutrão também está aterrado aqui. Tá? Por causa desse fio. Agora, se faltar esse fio, aí não, tá? Aí o neutrão está isolado de terra. Aí surgiram problemas. Mas por enquanto vamos pensar só nisso daqui, tá? Vamos lá, cadê aqui? Então, com o neutro aqui, ó, lei das correntes de Kirchhoff aqui, tá? Ó. Então, como eu tive agora há pouco, são todas iguais aqui, ó. Gente, isso daqui é uma maravilha, tá? Ó. Todos iguais, porque isso aqui vai simplificar para nós demais, tá? São todos iguais aqui, ó. Maravilha. E mesmo sem neutro, tá, ó? Mesmo sem neutro, isso aqui continua valendo, tá, ó? Vai ser uma maravilha. Então, aqui, ó, tá ligado que então, o VNinho é igual a VNão, que é tudo 0 volts. Por que 0 volts? Porque o VNinho é sempre 0 volts, é por definição, né? Porque o neutro da concessionária está sempre aterrado, lembra? O neutro do gerador está sempre aterrado. Então, é sempre 0 volts. Na verdade, não é porque está aterrado não, falei bobagem, tá? Porque mesmo se não tivesse aterrado, tá? Mesmo se o neutro da fonte não estiver aterrado, mas por definição, tá? O neutro que a concessionária manda para você, por definição, é sempre 0 volts, tá? Mesmo que não for aterrado, tá? Tá aqui, então. Aqui, ó, os geradores de fase, que é isso daqui, ó, tá, ó. É isso daqui, ó. E, pessoal, prestem atenção nessas cores, tá? O vermelho, azul e verde, tá? Essas cores vão ajudar bastante você, tá? Então, o que for vermelho é fase A, o que for azul é fase B, o que for verde é fase C, tá? Então, olhem para as cores aí, ok? Vamos lá. Xiii, agora aqui ficou ruim, tá? Porque não tem o neutro, tá? Agora é o seguinte, tá? Tem uma boa notícia, tá, pessoal? Se for equilibrado, aí tá da mesma. Se for equilibrado, a tensão de neutrão é 0 volts também. Então, o neutrão é um terra virtual. O que é o terra virtual? Ele não está ligado ao terra, mas a tensão dele é igual ao do terra. Entendeu? Ele é um curto-circuito virtual com o neutrinho ali. É como se houvesse um fio ali. Entendeu? Porque se você colocar um fio, a corrente vai ser zero. Entendeu? Então, você tem um curto-circuito virtual. Vocês viram isso aqui lá em circuito zoom, entendeu? O Ramon explicou o que é um curto-circuito virtual e o que é um circuito aberto virtual, entendeu? O curto-circuito virtual é quando as tensões dos dois nós são iguais, mas eles estão isolados um do outro. E o circuito aberto virtual é quando algum ramo topológico tem corrente de 0 amperes. Então, lá nas correntes de Mahler, você subtrai naquele ramo as duas correntes de Mahler, de um lado do outro, você subtrai uma da outra. E como uma é igual à outra, ao subtrair vai dar zero. Então aquele ramo tem corrente de 0 amperes. Você pode tirar ele fora. Entendeu? Vamos lá, vamos ver aqui.
Então, aqui é sem neutro, ó. Essa fórmula continua valendo. O V não é diferente do V ninho aqui, ó. Então, o V não é de 0 volts aqui, ó. Então, o V não é ninho aqui, ó, é 0 volts. Por quê? Porque não tem um fio ligando. Entendeu? Então, você tem uma DDP entre os dois neutros aí. Agora, se for equilibrado, aí sim, tá? Se for equilibrado, aí sim, travou aqui. É bom falar sobre isso porque você pode ter vários equipamentos e cada um tem o seu neutro, por exemplo. Então, você pode ter vários motores e cada um tem um fio neutro deles. Você não pode ligar junto. Você vai ligar junto, ele tá no maior choque, lá, o estouro ali, por exemplo, tá? Porque pode ter diferença. Então, cada um tem o seu neutro, cada um tem a sua tensão de neutro, tá? Ok? Toma esse cuidado. Agora, terra não, tá? O terra é para ser igual a todos os pontos, mas o neutro não. O neutro pode mudar. Já falei aqui. Já falei tudo isso daqui. Meu, que frio! A minha mão tá doendo aqui, ó. Tô sentindo aqui na mão aqui, ó. Vocês estão com o braço cruzado, aí vocês estão se aquecendo aí, né? Mas eu não posso cruzar o braço aqui, tenho que segurar o mouse aqui, né? E o microfone aqui. Gente, que horrível que tá isso aqui, viu? Nossa, que mal-estar, viu? Que coisa horrorosa que tá aqui. Vamos lá. Então aqui, ó, cálculo da tensão no neutro da carga equilibrada com fonte desequilibrada sem condutor neutro, que é o pior caso aqui, ó. Essa situação aqui, ó. Então, a carga é equilibrada aqui, ó. E a fonte é desequilibrada aqui, ó. Então, eu vou chamar tudo de Z aqui, ó. Z de zebra aqui, ó. Então, o V não é essa fórmula aqui, ó. Mas, infelizmente, pessoal, geralmente quem está desequilibrado é a carga e não a fonte, tá? Então, isso daqui que eu coloquei aqui é didático apenas. Na prática, pessoal, na prática, o motivo do desequilíbrio é a carga e não a fonte, tá? Mas se a fonte for equilibrada e a carga, perdão, se a carga é equilibrada e a fonte desequilibrada, o V não aqui, ó, é a média aritmética. Olha que fácil, pessoal. Na carga, é porque você tem que pensar o seguinte, pensa que é uma planta industrial. Você tem várias coisas ligadas na rede trifásica. E, por exemplo, lâmpadas. E as lâmpadas são monofásicas. Então você faz uma distribuição das lâmpadas pelas fases, mas lá no gerador, o gerador vai enxergar uma carga desequilibrada, por causa das componentes monofásicas que são colocadas juntas ali. Entendeu? Então, geralmente são cargas monofásicas que fazem ou geram o desequilíbrio na rede. Entendeu? Na instalação. Motor não é. Então, assim, o motor, ele nunca é 100% equilibrado. Entendeu? Nunca é. Perfeito, ele não é. Mas o desequilíbrio do motor, ele é muito baixo. Entendeu? Ele é desprezível para efeito de instalação elétrica, porque qualquer desequilíbrio no motor faz com que ele comece a trepidar. Entendeu? Ele começa a fazer barulho. Entendeu? Aí é o caso de trocar o motor. Entendeu? E é um barulho alto. Entendeu? E quando começa a custo daí, entendeu? Ele já vai se deteriorando. Entendeu? Dali a pouco ele já queima, já. Entendeu? Então, para efeito de instalação elétrica, a gente não considera que o motor está desequilibrado. Mas é que tem alguma coisa, vamos supor que tem uma luzinha e tal ali, que a luzinha é monofásica, você ligou em uma das fases. Ou então, por exemplo, você tem, por exemplo, relés, você tem contatores que tem a bobina, por exemplo, e a bobina é monofásica dos contatores, entendeu? Então, coisas assim, entendeu? São cargas monofásicas que tem que ter, você não tem como tirar. Então, o sistema acaba ficando desequilibrado, entendeu? Beleza? Vamos lá. Então, aqui, ó, a LTK, a lei da tensão de Kirchhoff. Então, o V aí não, na carga, é o V aí ninho na fonte menos o V não aqui, ó. Então, olha só, o V não aqui, ó, é a tensão que vai ficar aqui, ó. No neutro aqui, ó. Então você vai ter essa subtração aqui, ó. Veja que isso aqui mostra como é ruim o motor desequilibrado. Porque você está subtraindo aqui, ó, essa tensão aqui, ó.
Então, se o motor está com defeito e desequilibrado, você vai gerar uma tensão alternada aqui no neutrão, aqui, ó, que vai subtrair aqui, ó. Então você vai reduzir o rendimento do motor. Tá vendo aqui, ó? A tensão que vai para a bobina é menor do que a tensão do gerador aqui, ó. Então a performance do motor reduziu. Então ele não pode ser desequilibrado. Não pode. Da mesma forma que a roda de um automóvel também não pode estar desequilibrada. Ela tem que estar balanceada lá. Senão você vai ter sobrecarga no eixo, ali nos bancais. Beleza, pessoal? Vamos lá. Vamos ver aqui. Então aqui, ó, as LTKs. Aqui, ó, coloquei na forma matricial. Olha aqui, pessoal, veja que é mais fácil, não é mesmo? Aqui, ó, ao invés de trabalhar com três fórmulas aqui, ó, você trabalha com uma fórmula só, com matriz aqui, ó. Fica mais fácil você perceber que é uma coisa só, envolvendo as três fases. E também você mostra que ele é polifásico, porque isso daqui, ó, para quem vê isso daqui, ó, não fica claro que ele é polifásico. Agora, colocando assim, ó, fica bem claro, ó. É um único sistema. Cada linha aqui é uma fase do sistema, ok? Nem todo autor de livro coloca dessa forma, tá? Tem muito autor que não coloca assim. Então, aqui, ó, o V não aqui, ó, como ele está sempre na mesma... É um só, né? É isso daqui, ó. Então, isso daqui, pessoal, você enxerga que isso daqui é um? Isso aqui é um, tá, ó. Então, é bobagem, não precisava ter aqui, tá? Agora, por que eu coloquei? Então, eu poderia fazer isso daqui, ó. Olha só, eu vou mudar aqui, ó, porque eu não vou salvar isso aqui, tá? Mas eu poderia fazer isso daqui, ó. Sim ou não? Poderia fazer? Sim, porque na hora de gerar isso daqui, ó, vai virar isso aqui do mesmo jeito, tá? Só que o problema disso daqui, pessoal, é que não fica claro. Porque aqui do jeito que está, aqui, ó, na hora de girar isso aqui, ó, vai ficar isso daqui, tá, ó. Mas aqui não fica claro que isso daqui também é trifásico. Entendeu? E que o valor é o mesmo para todas as fases. O valor é o mesmo, mas ele está em todas as fases. Então ele é trifásico também. Entendeu? Ele é isso daqui, ó. Ó, é isso daqui, ó. Então é por isso que a gente coloca desse jeito, tá? Mas você tem que entender, tá? Que o neutrão é o mesmo para todas as fases do motor. É o mesmo. Tá, pessoal? Não é um para cada um, não, tá? Ok? Vamos ver aqui. Então, aqui, ó, a tensão aqui, ó, no, na, o VA não, aqui, ó, na fase A, é o VA' menos a tensão do neutro, aqui, ó, que é isso daqui, ó. Tá, ó, que é a regra de 3, está aqui, ó. Isso daqui nós vamos aplicar nos exercícios, tá? Então, na sexta-feira, a gente vai fazer os exercícios, tá? Então, na sexta-feira, vamos fazer um exercício para a fonte desequilibrada, aí nós vamos usar essa fórmula aqui, tá? Então, vocês vão lembrar dessa fórmula na sexta-feira. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Travou. Xiii, aqui piorou. Porque agora aqui, ó, a carga está desequilibrada, olha aqui, ó. Porque antes a carga estava equilibrada, olha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, a carga estava equilibrada. Então, se a carga está equilibrada, é essa regra de três simples aqui, ó. Tranquilo. Mas agora, ó, a carga está desequilibrada aqui, ó. E, ó, e é sem aqui, ó, sem neutro aqui, ó. Sem neutro. Aí vai complicar. Aí, ó, tem essa fórmula aqui, ó. Que eu não vou deduzir com vocês aqui, tá? Essa fórmula, porque essa fórmula você deduz usando o método das correntes de malha. Porque você tem duas malhas aqui, ó. Tá? Então, pelo método das correntes de malha, dá para resolver isso aqui, tá? Agora, você quer ver a dedução disso? Procure o Ramon, tá? Porque foi ele que deu a batalha de circuitos para vocês, não foi ele que deu? Então, peça para ele lá, tá? Mostrar para vocês lá, tá? Mas é só aplicar o MCM, tá? Método das correntes de malha, tá? Aí você chega nesse valor aqui, tá? Então, a tensão no neutrão é isso daqui, ó. Pessoal, eu não quero ninguém decorando fórmula, tá, pessoal? Então, na prova, se tiver que usar uma dessas fórmulas, eu já forneço, tá? Ok? Então, eu não quero ninguém decorando fórmula.
Entendeu? Eu quero que você saiba usar as fórmulas, saiba fazer as contas, entendeu? Mas não tem como, tá? Decorar isso aqui. E esquece, tá? Não tem como. Vamos lá. Aqui é aquela modelagem 2 que a gente não vai ver, tá? Então eu vou até pular aqui para não ficar bastante, tá? Essa modelagem aqui, ó, eu acho até mais bacana, porque ela permite que você, como está em paralelo, então você pode separar a parte reativa da parte indutiva. Então você tem um motorzinho que é só a parte resistiva e outro motorzinho que é só a parte indutiva. Sabe o que é bom isso? Quando você tem dois ou três motores, por exemplo. São vários motores. Se você faz essa modelagem aqui, ó, aí você pode somar todas as partes indutivas dos motores e depois todas as partes resistivas dos motores. Entendeu? Isso pode facilitar o cálculo, tá? Mas a gente não vai usar essa modelagem aqui, ó, por susceptância, tá? Eu vi que nenhum livro usa, tá? A modelagem por susceptância. Eles usam só por susceptância não, admitância, tá? Então você tem a condutância e a susceptância indutiva, tá? Esse trabalha tudo com Z mesmo, tá? O Z que é a impedância, tá? Então a gente vai usar o que o pessoal usa. Então eu não vou usar aqui os dois tipos de análise porque vai bagunçar a cabeça do aluno, tá? Então vamos ver só a análise do Z mesmo, tá? Sempre Z, não vai ser Y. De vez em quando a gente vai usar o Y quando tem que dividir, né? Por exemplo, I é igual a V sobre R, lembra? Então, I é igual a V sobre Z. Ou então, I é igual a V vezes Y, tá? Nesses casos, a gente vai usar o Y, tá? Ok? Mas não essa modelagem aqui, tá? A gente não vai usar, tá? Esse modelo aqui. Vamos lá. Agora, eu nunca vi em nenhum livro ou nenhum site na internet falar que poderia modelar dessa forma. Ninguém fala que poderia. Daria para você modelar assim. Porque olha só, porque a bobina do motor, você não enxerga o resistorzinho lá. Não tem. É um elemento só. Entendeu? Então a parte resistiva e a parte indutiva são inerentes ao dispositivo físico. Então você vai ter que fazer um modelo matemático para representar isso. E o modelo matemático pode ser RL série ou pode ser RL paralelo. Pode usar os dois, você escolhe. E ninguém fala que você pode escolher esse modelo. Entendeu? Só eu, que acho que sou louco e tal, pirado, biruta, sou eu que fico falando que tem esse outro modelo. Mas poderia, tá? Tá certo aqui, não tá errado. Vamos lá. Vamos seguir aqui. Então eu vou pular isso aqui, tá? Para não sobrecarregar vocês aí. Eu vou pular, tá? Coloquei aqui só para assustar os caras aí. Então está aqui também. Então aqui as impedâncias. Vamos ver aqui. Então aqui nesse diagrama você tem cada um tem a sua própria corrente, né? Porque como eles são em paralelo, você tem o G, a condutância, e o Y, o BL, que é a susceptância indutiva. Então cada um tem a sua corrente, né? Ó. E você tem a resultante aqui que é a total aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Ok, vamos lá. Aí tem aqui os triângulozinhos aqui. Mas isso aqui eu vou pular porque fica maçante. Então aqui está. Então aqui cada fase aqui eu tenho a tensão e a corrente. Ah, não, mas peraí, mas calma aí, esse gráfico aqui para a gente é importante aqui. Peraí, deixa eu voltar aqui, peraí. Deixa eu voltar aqui. Então, aqui, ó, é aquele modelo paralelo, porque eu tenho aqui, ó, a condutância G e eu tenho a susceptância indutiva aqui, ó, Y aqui. É o BL aqui, né? Não, aqui é que é o total. Aqui é o total, aqui é a admitância, falei errado aqui, ó. Até eu estou trocando aqui. Então, aqui, ó, o IG aqui, ó, ele está no zero grau aqui, ó. Porque aqui está a minha tensão, né? Deixa eu ver aqui uma coisa. E a corrente no indutor está atrasada em 90 graus, né? A corrente no indutor está atrasada em 90 graus em relação à tensão no indutor, né? Que é aqui, ó, a tensão vermelha aqui, ó.
Então é bom você revisar bem a matéria de circuito Zoom. Mas o que importa mais aqui, ó, é isso daqui. Deixa eu ver. Vamos colocar aqui, ó. Esse gráfico aqui para a gente é importante, porque. Mas deixa eu só ver uma coisa aqui. Será que tem algo errado aqui? Vou ver. Não, não tem nada errado, não. Não tem nada errado aqui. É porque o que é bacana observar é o seguinte aqui, ó, o meu VAN aqui, ó, ele é a minha referência de fase, aqui está com 0 grau. A corrente no indutor, ela é atrasada. Então a corrente total aqui, ó, está atrasada aqui, ó. Porque o indutor, ele é um atrasador de corrente, não é mesmo? Então, como o meu motor, tem a parte resistiva e a parte indutiva, então a corrente total do motor, ela é atrasada em relação à tensão que o gerador manda para o motor, entendeu? Porque o motor é um elemento reativo, é indutivo, ok? Então a corrente nele é atrasada. Então, para cada fase do motor, a corrente é atrasada em relação à tensão, ok? E tem esse ângulo aqui, olha, esse ângulozinho aí. Vamos lá. A primeira lei de Ohm, V é igual a Z vezes I. Está aqui, primeira lei de Ohm. I é igual a Y vezes V. Ok, aqui eu usei a admitância. Então, aqui ó, na forma matricial. Então, ó, assim eu acho chato de olhar desse jeito aqui. Ó. Assim eu acho bem mais fácil aqui. Ó. Bem mais conciso aqui. Então, pessoal, isso daqui é a primeira lei de Ohm para sistemas trifásicos. Tá? Vale, funciona, tá? Ok? Então, primeira lei de Ohm trifásica. Normal. Beleza. Vamos lá. É como a lei das correntes de malha e o método das correntes de malha e método das tensões nodais. Também é a primeira lei de Ohm matricial. Tá? É tudo a mesma coisa. Que é isso daqui? Aqui, ó, que é o vetor gerador de fase. Lembrando que para a impedância não tem, tá, pessoal? Para a impedância, ó, não tem o alfa, tá? O cara vai colocar o alfa pro Z? Não, o Z não tem. O Y não tem. Então está aqui. Então ZAN, Z é equilibrado, igual ZBN, ZCN, que é igual a Z. Então está aqui, ó, o Z aqui, ó. Então, primeira lei de Ohm. Ohm's first law. Ah, agora aqui os powers aqui, ó. Então, ó, cosseno φ é o módulo de P pelo módulo de S. É o triângulozinho dos powers aqui, né, ó. Que, ó, PQS aqui, né, ó. Então, o módulo do S é a raiz quadrada do módulo do P ao quadrado mais o módulo do Q ao quadrado aqui, ó. Pitágoras. Então, se a carga é puramente resistiva, o Q é zero, VAR. E se é puramente indutivo, o P é igual a 0 watts. Então, ó, o P, o Q e o S, eles têm a parcela real e a parcela imaginária. Cada um tem a sua parcela real e imaginária. Beleza? Vamos ver aqui. Ah, então, tá aqui o. Eu só achei engraçado não ter colocado o modelo série aqui. Ok, aqui ó, vamos seguindo aqui. Não precisamos ficar escarafunchando aqui. Mas peraí, o que que tem aqui? Vamos ver uma coisa aqui, ó. Aqui, ó, essas formas são importantes, tá? Ó. P de pato, aqui, ó, PAN é meio de G vezes VAN ao quadrado. Lembra do meio? Porque cosseno ao quadrado de teta é meio. É meio mais meio vezes cosseno de 2 teta. Lembra aquela forma da trigonometria? Então, daí que vem o meio, tá? Tá aqui, ó, as formas aqui, ó, do Q e do S. Então, o φ do PAN aqui, ó. Vamos supor aqui como zero, nem sempre é zero, tá? Mas aqui é zero, né, ó. Então o φ do QAN aqui, ó, é menos 90 graus aqui, né, ó. Então você tem que lembrar isso daqui, para a mesma fase, o Q de queijo está atrasado 90 graus em relação ao P de pato daquela mesma fase. Ok? Tudo bem, pessoal? Tá dando para revisar aí? Como é que tá aí a questão aqui? Joia? Vamos lá. Isso daqui, ó, vale para todas as fases, tá, ó.
Esse é o tratamento de 90 graus aqui, ó. Aí você chega nesses números malucos aqui, ó. Ó, se a fase A de tensão tem 0 grau aqui, ó, nessa supposition aqui, ó, 0 grau, olha que loucura. Aqui, ó, a parte reativa aqui vai estar com no, menos 90 graus aqui, ó. Aqui, ó, na fase B vai estar com mais 30 e na fase C com menos 150 aqui, ó. Então você tem um diagrama funcional para cada um deles. Olha que loucura que é isso aqui, ó. Então o P é o que está em azul. Aqui é o Q, é o que está em vermelho aqui, e o S é o que está em verde. Então, o S é a soma vetorial, né? Ok? De cada um deles. Agora, pessoal, pensa no trabalho que deu para desenhar isso aqui. Tá? Porque isso daqui não é figurinha da internet, não. Eu desenhei isso daqui, ó. Aqui, ó. Se eu pegar aqui, ó, uma seta aqui, ó. Quer ver? Ai, vamos lá. Deixa eu pegar aqui uma seta aqui. Aqui, ó. Eu desenhei tudo na mão isso aqui, ó. Tudo na mão aqui. E eu desenhei com os ângulos certinhos. Eu desenhava a seta e no Office, no PowerPoint, eu definia o ângulo, fazia ele girar 30 graus e tal, para estar com o ângulo certinho mesmo, entendeu? A figura perfeita aí, tá? Então deu um trabalho, pessoal, do cão isso daqui, tá? Então capricha nas provas, tá? Então é o seguinte, olha só, você fala assim, ó, ah, não, eu nem estou interessado nessa matéria mesmo, tal, eu não quero trabalhar com isso, mas pensa assim, o cara teve um trabalho desgraçado para fazer esses slides, então, só por isso, em consideração com esse cara, entendeu? Eu vou caprichar na prova, entendeu? Eu vou fazer uma prova bem feita, tal, vou tirar uma boa nota, entendeu? Para fazer valer a pena o trabalho que eu tive para desenhar esses slides aí, tá? Ok? Mas o bacana, pessoal, você percebe que está com a sequência de fase invertida? Aqui, ó. Ó, A, aqui, ó. A, C e B. Então é a sequência ACB. Inverteu a fase aqui, lembra? Porque duplicou a frequência. Lembra que a gente viu lá atrás? Duplicou a frequência. Lembra? É a forma do cosseno ao quadrado, lembra? Cosseno ao quadrado de teta é meio mais meio vezes cosseno de 2 teta. Então eu dupliquei os ângulos. Então, o que era menos 120 virou menos 240, que são mais 120. Então, o que era menos 120 virou mais 120. E vice-versa. Entendeu? Então, trocou as fases aqui. Mas a culpa não é minha, pessoal. A culpa é do cosseno ao quadrado. Foi o cosseno ao quadrado que fez essa inversão de fases aqui. Ok? Que na verdade não é inversão de fases. Na verdade, você duplicou a frequência. Então, o ômega da frequência é 2 vezes o ômega da. Perdão. Ômega da frequência. O ômega das potências é o dobro do ômega das tensões e das correntes. Ok? Isso daí a gente viu na aula de sexta-feira passada, hein? Quem assistiu a aula está sabendo disso aí. Vamos lá. Vamos lá. Então, aqui, ó, os triângulozinhos. Então, cada fase é um triângulo de potências que vai girando. Ok? Então, você lembra daqueles triângulos que vocês viram lá em cima do Zoom? Lembra? Se era RC série. Você tinha o triângulo das tensões de cada um deles, lembra? Se era RC paralelo, era o triângulo das correntes deles, lembra? Então, esses triângulozinhos, aí você tem um para cada fase e eles ficam girando aqui no diagrama. Vamos lá. Então, aqui, ó, a potência. Olha que interessante, pessoal, que cruel. Ó, a fase A, ó, A aqui, ó, achou aqui, ó, viu? Percebeu? Agora, olha a fase B aqui, ó, tensão V beninho. Cadê a potência beninho? Tá aqui, ó, trocou a fase. Olha aqui, ó. Aqui, ó, tá a tensão aqui, ó, da fonte aqui, ó, V seninho aqui, ó. A potência dela tá aqui, ó, trocou. Então, grave bem essa imagem que tem essa troca aqui. Olha que loucura, pessoal. E isso porque eu fui bonzinho de dizer que a fase de tensão A tem ângulo 0 grau. Porque se a fase A, o ângulo tivesse, fosse diferente de 0 grau, aí esse gráfico ia ficar uma loucura. Tá? Porque para o S anão, eu teria que duplicar esse valor. É por isso que eu queria tanto que um aluno fizesse isso daqui num aplicativo ou no, na nossa página, como um IC ou TCC, e ajudar tanto. Entendeu? É só saber fazer gráficos, entendeu? Alguma linguagem de programação, saber fazer gráficos, seria tão bom. Vamos ver aqui.
Então, aqui as formas do PQS aqui e tal. Pessoal, essas formas aqui, tá? Só fazendo exercício para decorar, tá? Então, a gente vai fazendo exercícios aí na sexta-feira. Olha isso, pessoal. Aqui, ó, que loucura aqui, ó. Se o φ do VAN não é 0 grau, aí complicou tudo. Porque olha aqui, ó. Aqui, ó, tá o eixo real, né? Então, φN aqui, ó. Então, ó, o VAN tá aqui, ó. Que é esse φN que tá aqui, ó. É esse φN aqui, ó. Então, o P de pato, ó, é 2 vezes esse ângulo. 2 vezes aqui, ó. Então, o meu triângulo fasorial ficou deitado aqui, ó. Ficou aqui, ó. Nesse quadrado aqui, ó. Olha que loucura. Mas, pessoal, isso daqui é matéria de circuitos 1, tá? Então, por isso que é pré-requisito, tá? Então, tem que revisar lá o conteúdo do Ramon lá, circuitos 1. Aqueles triângulozinhos malditos lá, tá? De PQS, de V total, VR, VC. Lembra aqueles triângulos lá? Tem que olhar aquilo lá, tá? Senão não vai. Vamos lá. Olha isso, pessoal. Olha que loucura. Olha, imagina o trabalho que deu para desenhar isso aí. Vamos lá. Vamos ver aqui. Potência elétrica aparente, fórmulas fasoriais. Então, S é igual a meio de V vezes I. Pera aí. Então, S é igual a meio de VAN vezes AN. Não pode esquecer do meio, tá, pessoal? Eu já esqueci do meio várias vezes aí. Aqui, ó, as formas, então, são aquelas três formas para potência da carga, tá? Meio de V vezes I, meio de Z vezes I quadrado e meio de Y vezes V quadrado. A gente vai usar essas fórmulas aí. Então tá aqui, ó. Você pode separar aqui, né? V vezes I. Você pode juntar aqui também, ó. V vezes I aqui, ó. E aí, ó, o vetor gerador de fase chega aí ao quadrado. Agora aqui, ó, já falamos, tá, pessoal? Tá tudo repetido, pessoal. Isso daqui já foi falado antes. Tá? Então é assim, tá? Ele vai repetindo aqui, ó. Então isso daqui ao quadrado, ó, você tem que travou, travou. Tem que multiplicar os ângulos. O que aconteceu com essa desgraça aqui, ó? Soltou aqui. Aqui, ó, dupliquei os ângulos aqui, ó. Tá? Aí vira isso daqui. Ok, pessoal? Tá aqui, ó. Aí, ó, equivale a você trocar aqui, ó, o azul com o verde e o verde com o azul. Ok? Então, tem que lembrar então que para as tensões e para as correntes, alfa 0, alfa 2, alfa 1, tá? E para as potências, PQS, alfa 0, alfa 1, alfa 2, tá? Não pode errar isso aqui, hein? Vamos lá, então. Então, aqui, ó, o S aninho, potência da fonte. E aqui o S anão da carga. E aqui eu tenho o P anão, que é a potência ativa na fonte, na carga, e o Q anão, que é a potência reativa na carga. Lembrando, pessoal, que não definimos potência ativa e reativa da fonte, tá? A fonte só tem potência aparente, tá? Porque ela é uma fonte ideal, entendeu? Uma fonte ideal. Mas mesmo que fosse fonte real também, tá? Só se a resistência interna fosse impedância, né? Mas como é ideal, então só tem potência aparente na fonte, tá? Agora a carga, sim, a carga tem a aparente, a ativa e a reativa, ok? Então tá aqui, ó, repetido aqui, ó, potência trifásica que possui sequência de fase invertida. Em verdade, a afirmação correta seria de que qualquer sistema polifásico, os fasores das potências possuem o dobro da frequência angular dos fasores das tensões das correntes e a frequência duplicada. Já falei isso daqui nas outras aulas, tá? Tem que lembrar sempre daquela fórmula. Seno ao quadrado de teta é seno de 2. Seno ao quadrado de teta é meio de seno de 2 teta. E cosseno ao quadrado de teta é meio mais meio de cosseno de 2 teta. E se tiver um φ, multiplica o φ também. Então, seno de θ mais φ é meio
de seno de 2 teta mais 2 fi, entendeu? E cosseno de teta mais fi é 1 meio mais 1 meio de cosseno de 2 teta mais 2 fi. Então você multiplica tanto o ângulo lá, que é o ômega, como também o φ, que é a defasagem. Multiplica os dois, tá? Ok? Vamos parar aqui então. Vamos terminar essa slide, então já termina por aqui. Essa duplicação que vai na matemática é uma inversão da sequência de fase, mas é apenas uma coincidência. E também, pessoal, essa coincidência aqui, ó, é só no trifásico, tá? Então, no pentafásico não vai acontecer isso, tá? De inverter a aparência, tá? Então, é só no trifásico por motivo de coincidência, mas não é a teoria, ok? Então, na sexta-feira a gente prossegue com isso daqui e a gente faz os exercícios. Beleza, pessoal? Então, vamos ficando por aqui. Alguns estão com aquela preocupação, assim... eu devia ter trancado a matrícula, tal. É sempre assim, tá, pessoal? É normal, tá? Se você está com essas dúvidas e tal, entendeu? É normal, faz parte, ok? Esse arrependimento todo, tá? É compreensível, tá, pessoal? Então vamos ficando por aqui. Deixa eu falar tchau para a turma da internet aí, então. Quem está no YouTube aí, falou e até mais.